Bem-vindos ao WhatsApp Olhar a Moda. Nesta edição vai ficar a conhecer as mais recentes inovações do calçado português. Os empresários nacionais querem conquistar novos mercados e a aposta está centrada na criatividade. Fomos até Milão conhecer as novidades. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. Moda, design, conforto são apenas algumas qualidades que os empresários do calçado português levam na bagagem para os quatro cantos do mundo. Mas há mais. Por exemplo, e se lhe disser que, através de um simples par de sapatos, pode ter dicas de moda sobre o que vestir ou calçar em determinada ocasião? Até parece mentira, mas a tecnologia Chic Fashion, da Cubanas, põe autenticamente os sapatos a falar. É uma aplicação que é BFF, que é Best Friend Forever, e que vai fazer com que a marca tenha uma interação, não somente em Portugal, mas a nível de todo o mundo, de uma forma muito, muito positiva e de uma forma muito interativa com todos os nossos clientes. A aplicação Fashion Advisor, e a aplicação, ela vai criar um perfil de todas as nossas clientes e vai aconselhar as nossas clientes em diversas fases e em diversas ocasiões daquilo que devem usar ou não usar. Mas da tecnologia aliada à moda, passamos para a inovação amiga do ambiente. É esta a missão da Storm. A empresa desenvolve calçado biodegradável que se decompõe na terra sem prejudicar o ambiente e que até pode ser usado por muçulmanos, já que os materiais deixam de fora a pele de porco. O que nós criámos foi um sapato que tem mais de 90% de pele que é reutilizada, ou seja, o que nós temos aqui é restos de pele que são utilizados no processo normal de fabrico de sapatos, que em vez de irem para o lixo, são tratadas e são reutilizadas na produção de novos sapatos. A excentricidade do alfaiate das estrelas também deu nas vistas na maior feira de calçado do mundo. Tony Miranda estreou-se em Milão com sapatos com fivelas de diamantes e calçado com pele de robalo e raia. É um sapato em crocodilo, por ele já é uma matéria rica e nova. E depois temos os diamantes. Esta aplicação tem 20 diamantes, cada sapato, que faz 40 diamantes. Esta aplicação é toda em ouro, com 19 quilates. Deixamos os diamantes para trás e descobrimos uma marca que promete fazer voar os pés de todo o mundo. Solas flexíveis e calçado ultra confortável é a aposta da Coqueterra. Apostamos também em termos de inovação, de solas flexíveis, solas extra light, que dão a tal extra conforto. Essa é um bocadinho a nossa inovação. Exemplos de inovação de um setor que não para de surpreender. Em Milão, marcaram presença 86 empresas e mais de 100 marcas. A maior feira de calçado do mundo rendeu-se aos pés de Portugal. Talvez não saiba, mas os sapatos de plástico foram criados no Brasil nos anos 90. Uma opção mais económica para quem não tinha poder de compra. O que é certo é que hoje são uma verdadeira moda em todo o mundo. A marca portuguesa Lemon Jelly ajudou a crescer este nicho de mercado. São botas, sapatos, sandálias que mais parecem rebuçados. As cores fortes, o design inovador conquistam o olhar e o cheiro tentador a limão faz o resto. Foram estes os ingredientes de sucesso que levaram a Procalçado a arriscar tudo numa nova área de negócio, depois de 40 anos a produzir solas. O sucesso foi arrebatador. Foi um processo para nós relativamente natural, porque nós víamos com a tecnologia da injeção já há muitos anos, não é? 40 anos.
E realmente o passo mais lógico era continuar a desenvolvê-lo de uma forma mais sustentada. E a parte do calçado, realmente poderíamos dar um valor, trazer para o mercado alguma coisa de novo, e acho que a injeção foi realmente o passo seguinte. Da sola ao calçado foi simplesmente desenvolver moldes mais complexos. O calçado de plástico apareceu pela primeira vez no Brasil, nos anos 90, destinado às classes sociais mais baixas, mas rapidamente se generalizou, tornando-se um sucesso em todo o mundo. O plástico está na moda e veio para ficar. Atualmente, a Lemon Jelly já exporta 70% de sapatos em forma de doce para 15 países. E ao longo destes últimos 10 anos tem sentido que esta área tem ganho espaço no mercado. O consumidor está muito mais alerta a este produto, está muito mais sensível a este produto. Os materiais também foram evoluindo ao longo destes anos. Já não é visto este processo do calçado que diria quase plástico, que as pessoas chamam alguns plásticos, outros injeção. Já não é visto como material barato. Depois das galochas surgiram os sapatos, as sandálias e mais recentemente os acessórios. Mas por trás desta montra de reboçados que apetece provar, há um conjunto de segredos tecnológicos. Temos trabalhado ao longo deste ano, nós e outros fabricantes que têm estado pelo mundo, temos estado a trabalhar muito junto com os nossos fornecedores no desenvolvimento de materiais que permitam ter novas características que façam com que o calçado seja muito mais eficiente e seja muito mais confortável para quem o utiliza. Devido ao crescimento da Lemon Jelly, a empresa foi obrigada a aumentar o número de funcionários. Só no último ano recrutou 100 novos trabalhadores. Números que revelam o dinamismo crescente da marca, que não para de inovar. Para os clientes têm, sobretudo, eu acho, continuar o nosso mundo da fantasia, da alegria, das cores, dos conceitos. Trabalhamos temas novos, procuramos dividir a coleção em 3 temas especiais. Usamos, por exemplo, hoje em dia estamos nesta coleção a apresentar a área das transparências, que começa a ser cada vez mais uma tendência de mercado, usando um sapato, mas transformando com as transparências e com os padrões um sapato novo, muito mais fresco e muito mais apelativo em termos de mercado. A Lemon Jelly está, neste momento, a perfumar e a dar um novo colorido ao mercado. Tem mais de 15 anos de carreira e já é um nome incontornável no mundo do fado. Estivemos à conversa com o Camané e ficamos a conhecer um homem que conhece o fado como poucos. Eu estou a desfrutar disto tudo. Estou a desfrutar disto tudo. Estou a ter, sei lá, um... Sou um sortudo. Tenho tudo para ser feliz, não sei se sou feliz, mas eu acho que... Mas pelo menos daquilo que faço, não é? Eu sou feliz, não é? Entraste em minha casa de mansinho, pela porta que te abri de par em par, e juntos começamos um caminho que não sabemos bem onde vai dar. Camané não sabia bem onde ia dar a paixão pelo fado, que se cruzou de mansinho no seu caminho de vida quando tinha apenas 7 anos. Devido a uma hepatite, ficou um mês em casa dos pais. E foi aí que descobriu a coleção de discos da família e se rendeu ao fado da época e a nomes como Amália Rodrigues, Fernando Maurício, Alfredo Marceneiro e Carlos do Carmo. O meu primeiro contacto com o fado começou por acaso, porque eu estava em casa, estava doente e tinha que ficar um mês em casa. E os meus pais tinham imensos discos de fados. Eu tinha alguns discos que não eram de fados, como o disco do Sinatra, dos Beatles, mas o resto eram discos de fados. E então, depois de me fartar de ouvir quase todos os dias os mesmos discos, passei aos discos de fados. E comecei a ouvir o Marceneiro, a Amália, o Carlos do Carmo, o Cílio do Carmo, todos os grandes fadistas. E achei muito estranho. Até mesmo quando o meu pai trauteava fados em casa, eu achava aquela música um bocado estranha. Mas depois aquilo foi entrando. E aí comecei a perceber, comecei a decorar as músicas, as letras, os fados tradicionais, e comecei a cantá-los também.
Passado um ano, quis o fado da vida de Carlos Manuel Moutinho Paiva dos Santos, mais conhecido por Camané, que a paixão pela música se tornasse um caso sério. Com apenas 8 anos, concorre à Grande Noite do Fado, em 1977, e conquista o primeiro prémio. Eu ouvia fados às escondidas, mesmo quando tinha 12 anos. Quando foi à Noite do Fado, eu ouvia fados às escondidas, porque os meus amigos não ouviam fado e achavam piroso. Também não conheciam aqueles fados de melhor qualidade, sei lá, da Amália, do Carlos do Carmo, uma espécie de nerd, não é? Eu era aquele tipo que... Eu ouvia a mesma música que eles ouviam, os AC/DC, os Ramones, aquelas coisas todas. Naquela altura ouvíamos isso, ouvíamos os Doors, por exemplo, já numa fase posterior à morte do Jim Morrison. Sei de um rio, sei de um rio, em que as únicas estrelas. O primeiro disco surge em 1995, segue-se o álbum Esta Coisa da Alma em 1999 e os primeiros prémios, o galardão Bordal Pinheiro, o prémio Blitz e o reconhecimento da crítica. Tudo o que eu queria aconteceu. Eu acho que o melhor está sempre para vir, não sei qual é. Não fico nada agarrado àquilo que já fiz, nem acho nada de especial. O especial é aquilo que é amanhã. É hoje. O Rio da Vida do Fadista levou este ano a uma participação especial. Trouxe um pouco de terra, cheira a pinheiro e a serra. Voam pombas no beirão. Nós fomos ao estúdio, tivemos uma tarde a trabalhar. O Pedro mandou a música para mim e eu tive a ouvir em casa, mas gostei imenso. A canção saiu praticamente à primeira e acho que correu muito bem e gostei muito. Quero ir para casa, embarcar num golpe de asa. Neste programa fomos à procura da origem do sucesso do calçado português. Percebemos que tudo começa no Centro Tecnológico de Calçada em São João da Madeira. É neste verdadeiro laboratório que se testa a qualidade dos componentes e se criam novos materiais, tudo em função das necessidades da indústria do calçado. Milímetro a milímetro, é aqui que se testam todos os materiais dos sapatos portugueses. Aumentar a produtividade das empresas e melhorar a qualidade dos produtos é a missão do Centro Tecnológico de Calçado. Quando nós hoje dizemos que Portugal é uma indústria moderna, é realmente uma indústria moderna porque utiliza materiais inovadores que não existiam há poucos anos e que são produzidos por empresas portuguesas. É moderna porque as empresas de calçado produzem tipologias de calçado que não são muito frequentes e que têm de elevado desempenho. E também é moderna porque utiliza equipamentos desenvolvidos em Portugal que são equipamentos altamente flexíveis, produtivos. Uma indústria moderna que hoje exporta tecnologia para todo o mundo. O nosso objetivo é, sobretudo, provocar um desenvolvimento acelerado da indústria portuguesa, das empresas portuguesas, e depois essas tecnologias sejam exportadas, rentabilizando as próprias empresas que os produzem. E a verdade é que hoje a tecnologia portuguesa está em qualquer parte do mundo, seja através de equipamentos, seja através de software, seja mesmo dos produtos fabricados como calçado e marroquinaria. A dar resposta às empresas, trabalham 45 pessoas no Centro Tecnológico em São João da Madeira. Inovar torna-se imperativo para um setor que quer ser líder mundial. É uma das empresas portuguesas de referência no fabrico de calçado de homem. A Centenário está a dar agora os primeiros passos no fabrico de sapatos de golfe. É uma aposta que tem tudo para dar certo. Provavelmente está a questionar-se, mas o que é que uma empresa de calçado tem a ver com o desporto e com o golfe? A resposta está na última aposta da Centenário. A empresa de Aveiro dedica-se há 5 anos à produção de sapatos de golfe e já calça a seleção italiana deste desporto, que ficou rendida à qualidade da pele, aos acabamentos e ao design. Um dia estava a ver uma reportagem da CNN e vi um torneio de golfe e pareceu-me de facto ver sapatos de golfe em sola de couro. E isso deu-me um clique
bom, vou tentar fazer sapatos de golfe em sola de couro no sistema Goodyear. Portanto, desenvolvemos essa vertente, esse nicho de mercado, e sabemos que, por exemplo, o presidente da Federação de Golfe italiana usa os nossos sapatos. Um nicho de mercado que a empresa quer conquistar. Mas desengane-se se pensa que se trata de sapatos vulgares. Todos os modelos de golfe produzidos pela Centenário têm o nome do cliente gravado na palmilha e podem ser totalmente personalizados. Pormenores de exclusividade e charme para os consumidores mais exigentes que reclamam excentricidade mesmo na prática de desporto. Presentemente está em perspectiva, estamos a estudar um negócio, um implemento muito grande com uma belíssima firma do mercado internacional de sapatos de golfe que quer produzir na nossa fábrica um sapato de golfe, mas muito especial, em peles exóticas, crocodilo e raia. Os sapatos portugueses da Centenário já pisam campos de golfe em todo o mundo, mas não é só. A empresa, com mais de 70 anos de existência, é também reconhecida no mercado pela elevada qualidade na produção de sapatos clássicos de homem. Antigamente nós éramos conhecidos no mercado por fabricantes de calçado luva manual, cozido na forma, completamente manual, cozido por operários e diretamente na forma. Entretanto, o estilo de sapato mudou e passámos, de facto, depois para o sistema black, para o sistema desportivo também, e mais tarde, muito mais tarde, um desafio de um cliente nosso, que era o produtor de sapatos do sistema Goodyear, nós avançámos com a construção do sapato cozido Goodyear. A produzir 134 mil pares por ano, a Centenário exporta já 98% da produção para a China, Itália, Japão e Alemanha. A casa prepara-se para crescer e aumentar o número de funcionários. Temos um projeto de mais do que iremos duplicar a nossa capacidade instalada. Logicamente que vamos admitir pessoal também. Espero que as coisas dentro de ano e meio, como disse há dois anos, estejam prontas para arrancarmos em definitivo com maior produção, maior capacidade e sobretudo também melhores condições de trabalho. Fora ou dentro dos campos de golfe, com calçado de golfe ou clássicos de homem. A empresa continua a marcar pontos em todo o mundo com sapatos de elevada qualidade. Irreverência e ousadia são duas palavras que combinam com o nome de Filipe Faísca. Descobriu a paixão pela criação de moda aos 4 anos. Começou por desenhar para as bonecas, depois para a família e mais tarde entrou nas passarelas nacionais. Hoje é um dos nomes fortes da moda nacional. É mesmo uma coisa muito forte e eu não via como fugir a esta vocação. Eu sou um apaixonado pela mulher e o que é que eu me identifico mais é com a sensualidade da mulher em todas as épocas. Olá, eu sou o Filipe Faísca. Entrem, venham conhecer o meu espaço. Aceitamos o convite. Entramos na loja de Filipe Faísca e mergulhamos no universo de um dos estilistas mais irreverentes em Portugal. Natural de Moçambique, foi aos 4 anos que descobriu que queria ser criador de moda e trabalhar para o público feminino. Começou a desenhar roupa para bonecas, depois para a família e mais tarde a vida acabou por lhe indicar o caminho a seguir. Eu lembro-me que, muito pequenino, eu usava as coisas que me estavam à mão. E o que é que me estava à mão? Eram as coisas da minha mãe. Eram os lenços, eram os panos. Minha mãe era uma pessoa que trabalhava muito em decoração. Eu lembro-me de a aconselhar. Muito pequeno. Oh, mãe, não leves esses sapatos, leva aqueles que te ficam melhor. Oh, mãe, essa cor está muito clara para a tua
para a tua cara. E ela achava imensa piada. Determinado por natureza, começa o caminho profissional em Lisboa com a licenciatura em Design de Moda e ainda enquanto estudante apresenta a sua primeira coleção em 1991 na Moda Lisboa. Os primeiros esboços ficam registados para sempre e a ousadia e a irreverência que lhe corre nas veias tornaram-se com o passar dos anos a sua imagem de marca. Foi muito a ver e a usar logo as coisas, a matéria, não tanto o desenho. O desenho foi muito mais aprofundado depois na escola e no curso de moda, percebe? Portanto, eu passava logo à matéria. Eu usava os tecidos logo diretamente no corpo das pessoas. Filipe Faísca procura inspiração para desenhar na cultura, nas viagens, na história e na ambiência das cidades. Mas são as mulheres a maior fonte de energia do estilista. Eu aqui, e com o bom senso das minhas clientes, vou aprendendo com elas e elas vão aprendendo comigo. E isso é que é muito extraordinário. É o facto de ter aqui um ateliê e disto poder ser um sítio e um lugar de intimidade e de troca de intimidade entre mim e a minha cliente. Eu vou aprendendo com ela e ela aprende comigo. Ela aprende um bocadinho a libertar-se de alguns constrangimento. Traços de uma vida cravados no papel e na moda nacional, com a assinatura de um homem que é um apaixonado pela vida. Agora que terminou o verão, chegou a altura de fazer uma mudança de visual. Fomos falar com o Miguel Viana, um dos cabeleireiros mais conceituados em Portugal e que lhe deixa algumas sugestões para a próxima estação. Estou aqui para falar de tendências de outono e inverno de 2015. As tendências são três: cabelos curtos, médios e compridos. Hoje vou-vos falar um bocadinho do cabelo comprido. O cabelo comprido é inspirado nos anos 60, na Françoise Hardy, onde os cabelos são trabalhados com umas franjas desmontadas e uns volumes na parte superior da cabeça, como vemos nesta imagem que vos trouxe. Outra das grandes tendências para mim, que a maior parte dos criadores utilizaram nesta última coleção para inverno, é os cabelos presos. Para mim é das grandes tendências, em que a mulher pode aplicar, prendê-lo em casa de uma forma muito fácil. Sempre que falo de tendências, faço sempre a relação do cabelo ao calçado, porque eu acho que são os dois pontos, os dois polos que realmente fazem a verdadeira imagem, ou uma excelente imagem. Em relação aos cabelos, há uma coisa que eu acho que é muito importante para se conseguir um bom resultado, é o tratamento do cabelo. O cabelo deve ser tratado diariamente com um óleo de nutrição, de proteção, e máscaras e o shampoo sempre adequado. Todos os anos chegam à maior feira de calçado do mundo em Milão, novos criadores à conquista do mercado europeu. Inês Caleiro e Flora Costa são dois dos melhores exemplos made in Portugal. Chegaram à Itália com propostas irreverentes e cheias de vontade de entrar no mercado internacional. Nos corredores da maior feira de calçado do mundo, cruzam-se povos de muitas nações, designers com vários estilos e diferentes histórias de vida. Diferentes, mas todas com o mesmo denominador comum: os sapatos e a internacionalização. É o exemplo de Flora Costa. A advogada, designer, deu os primeiros passos numa feira no estrangeiro este ano, na MICAM, em Milão. Está a correr bem. Os primeiros dias é uma marca que se está a lançar agora, e lançar uma marca é algo que se constrói com muito tempo. Tivemos bastantes contactos, as pessoas apreciaram imenso a coleção, gostaram muito da cor da coleção, acharam que era uma coleção elegante, divertida. A designer, que concilia a criação de sapatos com a advocacia, levou na bagagem as leis da sua marca: calçado de senhora de gama média-alta. É uma mulher, na minha opinião, sofisticada, que tem bom gosto, que gosta de calçar-se bem, com elegância e conforto. Ainda a dar os primeiros passos em território nacional, Flora Costa vê na MICAM um trampolim para chegar a três continentes. O mercado europeu, gostávamos muito de entrar no mercado dos Estados Unidos e asiático, fundamentalmente.
Inês Caleiro é mais uma estreante em feiras internacionais. Antes de chegar ao mundo dos sapatos, a designer passou pelo London College of Fashion e trabalhou na Jimmy Choo. Mas é a guava que lhe enche o coração. Essencialmente, para a próxima estação, vamos ter aqueles padrões africanos, o padrão leopardo, aquele sentimento mais quente da cultura africana, e o azulão forte, o amarelo mostarda, é aquilo que nós temos nesta coleção e que também vai estar como tendência para 2015. A marca já está à venda em Portugal e em países como Holanda, Espanha, Bélgica e Angola. Mas os horizontes da designer da geometria querem chegar mais longe. A inovação é a palavra-chave. Os materiais, nós essencialmente continuamos a trabalhar com peles boas, como as camurças que temos nesta coleção, alguns pelos que introduzimos também para ir buscar um bocadinho este lado africano, e utilizamos essencialmente peles ecológicas, que essa é a nossa, defendemos um bocadinho também essa ideia. São exemplos de coragem de quem não conhece limites para conquistar mercados lá fora. A estrada até pode ser longa, mas Inês Caleiro e Flora Costa já estão a caminho. As carteiras são um acessório fundamental para qualquer mulher. São também a principal área de negócio da Elenco. Há 36 anos no mercado de acessórios de moda, a Elenco quer atingir mercados mais exigentes com a criação de uma linha premium. A fábrica de malas foi fundada em 1977 e nasceu da paixão de cinco irmãos pelo mundo da marroquinaria. 27 anos depois da abertura, surge o sonho de criar uma marca própria capaz de lançar a empresa para os quatro cantos do mundo, e assim nasceu a Elenco em 2004. Criar uma marca foi sempre o meu objetivo, porque eu acho que é mais difícil vender produto do que vender imagem. E nós chegamos a um ponto que era fundamental fazer a criação de uma marca e dela potenciar o know-how que tem, portanto, num histórico de 37 anos. Nós tínhamos uma vantagem porque temos esse histórico alargado, firme e consistente. 10 anos depois de lançada no mercado, a Elenco começa a alargar horizontes. O segmento premium foi criado há um ano para conquistar consumidores mais exigentes. É um target um bocadinho superior, sim, é verdade, mas as matérias-primas também justificam porque são mais cuidadas. Em termos de trabalho, em termos de concepção, há um cuidado maior exatamente nesse sentido, para que quando ela seja reconhecida, de alguma maneira, nunca distorcer o cunho Elenco, não, isso não, mas de alguma maneira ser um passo adiante daquilo que nós pretendemos. Passados os 37 anos da abertura da fábrica, a dedicação às malas continua bem vincada em cada desenho que sai das mãos de José Vasco. Ainda a lápis, traça as linhas da Elenco, a pensar em mulheres sofisticadas que não descuram pormenores. A mulher ideal para a Elenco será uma mulher descontraída, a new wave, que tenha um low profile de vida, que não só arrastada pelo conceito de moda, porque além da moda, a mulher em si, não é? E nós particularizamos exatamente isso. As malas da Elenco seguem atualmente viagem para vários países da Europa. Uma bagagem empresarial madura, totalmente made in Portugal. No tocante ao mercado nacional, nós fomos criados diante do mercado nacional, é inegável, e temos muito gosto, muito prazer em termos um mercado nacional, onde temos uma grande representatividade. Não queremos perder nem sequer uma unha, porque ele é extremamente importante na construção do mercado lá fora. Mas começamos a dar uns pulos, por assim dizer, médios-altos, em relação, portanto, à representatividade no mercado exterior. Estamos, através de clientes, não de mercados na íntegra, mas de clientes na Rússia, estamos na Suíça, estamos em França em grande expansão, estamos nos Palopes, nomeadamente em Moçambique e em Angola também. Enfim, um pouco por toda a Europa. A fábrica de Vintes já se aventurou na criação de uma linha de calçado de senhora. Mas as malas e os cintos são a principal área de negócio. E é a partir da Quinta do Crash que nos despedimos de mais uma edição WhatsApp Olhar a Moda. Aqui acompanhamos passo a passo a indústria mais sexy da Europa.